Oi, eu sou Vinícius e hoje eu vou fazer o unboxing do Disney Infinity. E junto com o Marquinhos, junto com o Playset, junto com... como que chama mesmo? Holy Shift 12. Holy Shift 12. E vamos abrir agora? Não esquece de deixar o like aqui, né? Então vamos lá. Vamos lá. Aqui ó, o McQueen e o Holy Shift 12. Vamos ver. Primeiro vamos tirar o playset. Então vamos para... Nossa, já vem com card já. Aqui. Pronto. Aqui tá o playset, ó. Aqui tá o Marquinhos, ó. Eita, caiu lá. Pronto. Então, agora, vamos tirar aqui. Aqui o Holy Shift 12. Aqui, pronto. Já temos os dois. Então, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero você no outro vídeo. Tchau. Fui.